I think I want to hit you with a little face. It's a machine. De armas grandes. ¿Eh? De armas grandes. ¡Abra dentro! Ah, es 12 la policía. Mas tem uns tiros grossos aí, cara. Pegaram. Pulou aqui, pulou do lado de cá. Pulou onde? Pulou um muro? Pulou. Vamos ali, Chicão. Isso aqui é do quê? Isso aqui é da... O índio para...